Olá, meu povo, tudo bem? Súmula vinculante 19, palavras-chave, taxa de coleta de lixo residencial, ut-universe e ut-singule. Ut-universe, útil para todos, ut-singule, útil apenas por uma pessoa, uma singularidade. Palavras-chave são essas. Vou ler direto aqui a súmula, porque eu acho que vai dar para a gente entender melhor. A taxa cobrada exclusivamente em razão de serviços públicos de coleta de lixo, remoção, tratamento ou destinação de lixo ou resíduos provenientes de imóveis não viola o artigo 145, inciso 2º da Constituição Federal. Artigo 145. A União, Estado, Distrito Federal e municípios poderão instituir os seguintes tributos. Impostos é o primeiro, mas vamos para o inciso 2, que é o nosso. Taxas em razão do exercício do poder de polícia ou pela utilização efetiva ou potencial de serviços públicos específicos e divisíveis. Pela utilização de serviços públicos específicos e divisíveis, prestados ao contribuinte ou postos à sua disposição. Gente, o que é que acontece aqui? Os municípios estavam cobrando taxa de lixo, taxa de limpeza urbana. E aí a questão chegou no STF, porque havia várias questões judiciais nesse sentido. Por quê? Porque taxa de limpeza urbana você não individualiza, não há singularidade. E aí o STF falou, olha, não pode, inconstitucional, foi anulando. E aí alguém pensou e falou, não, peraí, a gente não está cobrando apenas para limpar as ruas, os logradouros públicos. A gente está recolhendo lixo na frente da casa da pessoa. Isso tem uma singularidade, eu consigo dividir isso casa por casa, o lixo por lixo. Ah, então se dessa forma aí pode. E aí o que fizeram? Reformularam toda a cobrança dessa taxa e colocaram taxa de coleta de lixo residencial. Por quê? Porque o STF entende que se a taxa, claro, a taxa, gente, é para serviço o quê? Específico e divisível. E aí eles conseguiram especificar, que é coletar lixo, e dividir casa por casa. E aí o STF entendeu que é constitucional, sim, cobrar a taxa de lixo para recolher e dar a destinação correta ao lixo residencial de cada um. Esse é o espírito dessa súmula vinculante. Então estamos falando de taxa de lixo de coleta residencial. O questionamento que houve aqui foi porque a taxa era coleta de lixo. A taxa de coleta você não identifica ninguém, porque taxa de limpeza urbana não dá. Taxa de coleta de lixo. E aí eles conseguiram dividir e singularizar cada um de nós. E aí o STF entendeu que é constitucional. Muito legalzinha essa súmula, né? Eu achei bacana. E esse dinamismo, né, da administração pública tá fazendo de uma maneira e reverter e trabalhar da maneira correta. Eu acho correto cobrar a taxa de lixo, né? Então é bem bacana. Eu gostei dessa súmula aqui, súmula 19. Tá aí pra gente. Um grande abraço. Claro, se inscreva, comente, compartilhe e acione o sininho aí para receber nossas notificações. Um grande abraço e até nosso próximo vídeo. Tchau.